rapaziada, olha nós aí, fala comigo, meu parceiro, qual que é a boa? Mano, seguinte, já vou chegar sendo direto ao ponto, mas antes deixa eu chamar aquele cumprimento nosso, aquele famoso opa! Tudo bom com vocês? Aqui quem vos fala é o Luiz Boy Show. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui neste meu humilde canal. E rapaziada, nesse momento, minha namorada está gravando alguma coisa ali na sala, que ela falou que ia gravar alguma publicidade, os bagulhinhos dela, né, de blogueira, tá ligado? Tem que entender. E aí ela tá gravando ali, e o que que eu vim fazer, mano? O bagulho é o seguinte, eu falei várias vezes pra ela que eu tava querendo tirar meu bigode, tá ligado? Só que eu tava com um pouco de dó, porque é foda, né, mano? O bagulho vai crescendo e ficou mó da hora. Aí eu peguei e falei, mano, tô querendo tirar e tudo mais. Ela, nossa, amor, não sei o que, não tira. Mano, vocês não acreditam, pai. Tava dormindo, tirando um soninho mó bom hoje. E me acordo com a mina tirando o bagulho, viado. Tá maluco? Que porra é essa? Tipo assim, por mais que eu já dei um indício ali, me faltava coragem, firmeza. Mas, mano, não precisava dessa atitude, certo? E aí, minha rapaziada, o que vai se passar é o seguinte. Olha essa paradinha que eu tenho aqui, que bagulho bizarro, mano. É tipo um anel de caveira, tá vendo, ó? Porque isso aqui foi um anel que a gente comprou pra fazer tipo uma fantasia, tá ligado? De terror, que era pra alguma festa que a gente ia. Eu acho que era da VTube, sei lá de quem que era. E aí eu comprei esse bagulho de terror aqui e fui, né? E aí esse bagulho tava lá no meu carro perdido, mano. E aí, simplesmente, eu juntei com um comentário que eu vou deixar aí na tela, que vocês me deram essa ideia. Mano, alguma discussão eu vou inventar com a Pamela e do nada eu vou tacar esse anel como se fosse minha aliança dentro da privada, pai. Eu já vou tirar a aliança agora, inclusive. E aí ela não vai perceber, eu acho, durante a discussão, espero que não. E aí, simplesmente, do nada, eu vou ficar puto e tacar dentro da privada. Eu quero ver o que ela vai pensar, viado, tá ligado? Porque nós já vim na mesma moeda. Ela não tava nem esperando isso, que agora tá mó friozinho, ó, São Paulo, coisa boa, coisa bela. Já tô indo pra casa. Mas num momento desse, assim, nós tava suavinho ali, curtindo, do nada eu já vou vir com a resposta. Então firmeza, pai, vamos ver como é que ela vai reagir. Porque aqui é na mesma, entendeu? Mas, mano, até que eu tava com saudade, viado. Como é que vocês estão? Tá suave, né? Eu falei pra vocês aqui no canal já, inclusive, que eu tava nessas ideias de querer tirar. E, bom, enfim, nada como também se testando, né, velho? Testar novas oportunidades, certo? Vamos que vamos, rapaziada, porque daqui a pouco pode ser que ela apareça por aí. Inclusive, é bom ficar esperto, porque senão pode dar algum BOzinho. Deixa eu ver se tá fechada a porta. Tá suave, ela não vai nem ter como ouvir, cara. Mó corredorzão, eu tô aqui na varanda. E vamos que vamos aí, rapaziada. Deixa bastante like, tá ligado? Vem com nós. Isso aqui vai parar no esgoto, mano, tá ligado? É uma bijuteria que simplesmente agora vai pro esgoto. E fé em Deus. Mano, tamo junto, muita coisa boa por vir, tá ligado? Vou estar sempre aí. E é nóis, fechou? Deixa seu comentário, faça sua participação. Vamos aí lá. Da lado, porque, mano, o futuro é nosso. O futuro é próspero. Deus sabe de todas as coisas e amém. Marcha. Por quê? Mano, você tirou meu bigode, velho. Enquanto eu tava dormindo, mano. Você já queria tirar, pai, de graça. Ah, amor, mas pelo amor de Deus, né, mano? Eu achei ridículo. No mínimo, porque, porra, por mais que eu tinha te falado, velho, você vai fazer um bagulho enquanto eu tô dormindo. Mas eu queria. Nem sabia se eu queria. Mas você queria sim, você falou que queria, cara. Beleza, eu falei que eu queria. Precisava ter feito? Deixa eu tirar, mano. Você não sabia se eu queria gravar alguma coisa? Imagina se eu vou fazer uma publicidade, sei lá, pra tirar o bagulho e dar. Sei lá, mano, qualquer coisa. Sei lá, e se fosse, tá ligado? Se fosse, você tinha falado. Eu acho que não precisava ter tirado pra quê, mano? Eu não me chamo, você tá brigando com a agência. Lógico, porra. Você ia gostar se eu tirasse seu cabelo? Você não ficou pra agência. Lógico que não. Não, depende do contexto do vídeo, né? Agora você vai e tira a porra do meu bigode do nada e isso aí, tipo... Nossa, para de que liberdade é essa? Que liberdade é sua namorada, cara? Você é minha namorada agora, você não é... Eu sou o quê? Seu saco de pancada? Você faz o que você quiser e eu tenho que aceitar. Pelo amor de Deus, mano, você ia gostar de acordar com, Victor, que... com a sobrancelha fora? Nossa, não, pra você não tem nada a ver, fácil você falar isso, ué. Não é uma coisa que muda a sua autoestima, não. Ficou até mais bonito. E se? E se o quê? E se fosse, mano? Mas não é, gente. Você não sou eu, não adianta você falar, ah, isso não é nada a ver, porque é nada a ver pra você, pra mim é, mano. Zoado da sua parte, na moral, ou sem maldade. Ou eu vou ter que dar algum troco muito pior, ou, mano, eu saio fora, porque é zoado esses bagulho. Porra, acorda, Pamela. Você não ia gostar de tirar a porra da sua sobrancelha pra você ficar parecendo usar ninguém? A sobrancelha não tem nada a ver. A sobrancelha não é uma coisa que não tem como arrumar. Agora o bigode. Lógico que tem. Ela também cresce. Fica em paz. Tá, mas você não fica feia sem
vai começar a virar mulher de malandro, vou raspar e deixar mas na careca. Mas você fica feio sem bigode, agora sem a sobrancelha todo mundo. E se eu estiver me achando? Ai, Vitor, para. Para o quê, pô, meu amor? Drama. Nossa, velho. Drama. Caralho, agora eu tô aqui, como é que eu vou passar a mão? Meu vício, ficava passando a mão, bagulho mó da hora. Tá reclamando, tá com vício de passar. O bagulho era mó chave, pô. Ficava aqui assim, ó, suave, mano. Pelo amor de Deus. Não, esse bagulho eu não aceito, velho. Zoado nessa parte. Ridículo. Não tem o que fazer. Lógico que não tem o que fazer. Ou eu vou dar algum truque pior, vou sair fora, mano. Eu tô de cabeça quente já. Nossa, que otário, mano. Amor, pra quê, velho? Aí, ó, tá vendo? Vai confirmar. É, pra confirmar. Vem, logo me ajudando. Para. Mano, ela sem maldade, mano. Pra quê, velho? Pra que tirar meu bigode, mano? Tá bom, já passou, é isso. Não, aqui. Eu não aceito. Eu sem maldade, eu não aceito, velho. Mas quer fazer o quê? Eu tenho que fazer gato. É isso que eu tô te falando, pô. Você não consegue nem pedir desculpa? Desculpa, tá bom? Desculpa. Não, eu aceito sua desculpa, só que, pô, você vai continuar fazendo esses bagulho? Porque pra mim não tem sentido. Parece que ele não entende, velho. Foi ridículo o que você fez, velho. Tá bom, o bagulho, por que você não deixou eu tirar? Você quer que eu não poste vídeo? Ah, eu não consigo aceitar isso, velho. Quer que eu não poste vídeo? Não, não é questão de não postar, Pamela. Não é questão de não postar, eu é você não fazer mais isso. Tá bom. Tá ligado? Por que você não deixou eu fazer, mano? Ô, que ótimo. Então não vai mais fazer trollagem? Não, pode ser. Pode ser, porque pra mim não tem sentido, velho. Porra, eu tava dormindo num sono mó bom. Ah, eu não consigo aceitar essa. Pra você é suave, né? Pra você é suave. Drama, Pamela, acorda, velho. Acorda você. Pô, oh, mano, pra que fazer isso? Acorda você. Ah, mano, foda-se. Olha, você fica com as coisas muito sonso ainda, mano. Tô te estressando. Você já me estressou. Eu já pedi desculpa, já perguntei se você não você quer. Você me estressou. Fora isso, não tem você mais nada pra fazer. Você vai tacar o bagulho em mim? Não. Você tá me estressando. Aí você vai tacar o bagulho ainda. Pra piorar. Já tá tudo errado e ainda vai ficar fazendo isso. Ah, quer se passar de vítima agora. Você tá fazendo isso. Você tirou o porra do bigode, Pamela. Acorda. Daí? Pra quê? E pra quê? Pede desculpa de novo. Não, veio o que agora? Ué, mano, você tirou o bagulho, não me convenceu. Ai, desculpa. Você parece uma criança. É, na hora que você foi tirar o bigode, você não pensou, né? Não pensou no quê? Para de se fazer de sonsa, mano. Ó, pra mim já deu, sem maldade, já deu. Já deu o quê? Já deu, viado. Já dá raiva esse bagulho, mano. Já deu o quê? Parece que já é um estopim, já. Estopim do deve quê? Ser por causa disso, ah, que se foda. Quer saber? Mano, sem maldade, vou embora, certo? Não. Porque, mano, você... Tá o quê? Mas porra, acorda, filha! Eu vou embora, mas uma vez, quer saber, mano? Foda-se! Uma vez o quê? Foda-se! Foda-se, ó! Ó, essa aliança aqui, ó! Foda-se! Ela não ficou tudo pra mim! Tá? Ô, Vitor, o que é isso? Foda-se! Você tá louco? Ó, logo descarga essa porra e foda-se! É isso! Chega! Chega! Pra mim foi o estopim, certo? Você jogou a aliança fora, você... Foda-se, eu comprei! Retardado. Eu comprei! Foda-se! Foi eu você que comprei. É foi eu que comprei, tá? Agora você vai dar algum jeito aí de tentar colocar na sua consciência de você entender que você tá errada. Mano, você é doente, menino. Você tem problema. Ih, tem problema. Você é tirou a porra do meu bigode. É doença, menino. Você simplesmente tirou meu bigode, filha. Vou embora. Outra. Quer pra fazer isso então? Faz o que você quiser. Faz o que você quiser. O que você vai fazer? Não, peraí. Você vai jogar o bolo por quê? Vou jogar, mas você não deu descarga. Agora eu jogo. Joga no bigode, não. Não, pra que jogar? Não, peraí, cara, você é louco. Oh, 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 oh. Você é louco, cara, vai jogar não. Tá maluco, tá aqui, cara. Tá aqui no bolso. Você é louco. Imagine. Oh. Vai ter que comprar outro, igual a outra que eu joguei. Tá aqui. Tá aqui, cara. Me dá aqui. Não, você vai jogar? Jogar? Então vai, joga. Não é louca, filha? Dá. Tá ficando louca? A menina jogou o bagulho dentro do urco dela. Ah, minha vida, tá maluca. Ridículo, velho. Oh, que discussão sem pé nem cabeça. Nossa, véio. Nada a ver. E você não ficava bravo, eu queria que você ficasse bravo, velho. Eu tava entendendo saco. Merda nenhuma, você nunca brigou com a Gisso? Não, tipo assim, o difícil tava sendo a mina não saía do controle, cara. Ué? Tava mó suave, não ficava bravo. Não entendendo nada. Essa aqui com certeza é a sua, porque não tá entrando não, Beato. É a minha. Não vai? Minha entrou de boa, normal. Ixi, será que meu dedo ficou maior? Ixi, as coisas tá crescendo aqui, ó. Já era grande agora. Ô, oh, rapaziada, então é isso, mano. Só foi pra dar um troquinho. Essa foi muito suave. Ficou muito melhor sem bigode, fala, verdade. Não, mas eu já tava querendo tirar já mesmo. Mas você amava também. Ai, minha bola! Caralho! Nossa, ela quase... Você tá muito foda, viado. Amor, você quase estourou minha bola no vídeo, mano. Você jogou na privada? Já era. Aliás, já foi, já dei descarga, cara. Era aquele...
Ah, outra, você nem viu outra câmera aqui, né? Você é muito moscona. Fala! Ah, para, cara, de pegar. Você quer fazer uma graça? Vou parar aqui de gravar então, vai, mano. Rapaziada, tamo junto. É. Tô começando por dentro. E você aqui dentro. Eu vou jogar você na descarga. Então é isso, rapaziada. Tamo junto. Deixa mais ideia aí. Essa foi muito suave. Só foi pra dar um avisinho já de contraponto, já de rebate. Eu tomei ele duas vezes seguidas, vocês perceberam? E agora que eu como assim? A última da música. Agora, que música? Bigode, que eu te trolei com a música. Não, mas aquela lá também. Tá anotado. Certo, né? Vai vir pesado, filho. Essa aqui foi só um aviso. Para de pegar na minha... Senhor da Glória! Vou terminar o vídeo aqui que a gente vai se divertir. Tamo junto, rapaziada. Fica com Deus. Boa noite, é nóis. Meu Deus, essa mina tá com fogo no urco. Eu vou ter que apagar esse fogo. Chama o bombeiro! Tamo junto, rapaziada. Fé em Deus. Fé em Deus e nas crianças da favela. Ui, rapaziada, deixa mais ideia. E eu vou fazendo. Viado, o que podia ter acontecido é brincadeira, tá? Sorte que o pai é equilibrista. O que podia ter acontecido? Sorte que o pai... Você não tá se parando pra pensar em mim, não? E se você quebrou o negócio? Ah, e se eu quase quebro minha cabeça? Você não tá feliz que eu tô vivo, não? Isso. Oxe, você tá ligando pro bem material? Contorci minha barriga aqui, você tá falando do bem material, não acredito nisso. Quase morri, viado. Esse é o drama pra você parar, porque... Nossa, viado. Você é louco, meu coração foi a uns 200 dpm. Sai, tio. Já não viu que a vida avisou pra nós parar de correr? Rapaziada, vou embora. Caralho, eu quero ver essa porra. Minha... Bem feito, a vida já te deu o troco, tá? E a minha se preocupando com a porra de um home cheater. Fecha esse home cheater no seu cuzão. Tamo junto, rapaziada, vou embora.